Are you listening? Damn. Vamos trabalhar de verdade. Ele já tem a sua bolsa com seu equipamento favorito. Olafu, qual o nome do seu equipamento favorito? Phantom Key Drone. Praga, existem várias empresas que oferecem diversos tipos de passeios. Esses guias turísticos são especialistas em levar você a todos os pontos. Por exemplo, você pode alocar um carro desse que custa mais ou menos uns 45 euros por pessoa. Daí ele vai te mostrar os pontos turísticos de uma forma mais rápida. Eu e meu esposo, hoje nós estamos fazendo todo esse tour a pé. Porque o nosso objetivo hoje é observar a cidade de uma forma diferente. Às vezes lá do alto, às vezes próximo, capturando pequenos detalhes. O que você acha? Pode me contar aqui. Hoje é nosso segundo dia em Praga. Simplesmente isso, nós estamos exatamente uma hora subindo, parando, e agora no meio dessa escada que nós fizemos, parando para descansar, porque tá difícil, ainda falta um pedacinho para chegar até o castelo, mas vem com a gente que a gente vai te levar. Bom que quando chegamos aqui em cima, além de ter uma brisa super gostosa, a gente consegue ter uma visão plena da cidade. Maravilhosa, não? Bravo, velho, que tu vai me tiver. Quero ver se eu te dure zero.
Are you listening? Damn. Olha só a filinha gigantesca que vamos pegar agora. E o mais interessante é que eles não deixaram a gente voar aqui, então nós vamos ter que entrar mesmo. Pro hotel, descansar, jantar, dormir, porque amanhã tem mais. Ah, e no próximo vlog eu vou te mostrar essa cidade à noite. Sim, eu tive um jantar romântico num barco lindo. Atravessamos todo o rio Moldova. Tô te esperando no próximo vlog, tá? E não esqueça você aí, olha, de levantar o dedinho pra cima, de curtir, compartilhar. Isso ajuda sempre o crescimento do canal. Não esqueça disso, tá? Um grande beijo pra você e até a próxima. Tchau, da sua Joaninha. Pra quem pensa que é fácil, olha só, eu vou ter que descer a máquina pra aqui.